Joana Soares, popular, popular, popular Jô Soares. É verdade. Pra... A Liga Hamburguense de Andebol disputou a primeira fase do Campeonato Estadual no Voltamos, é voltamos. Aí, voltamos, voltamos, voltamos. Sem voltamos, problema. Já, já vamos mostrar o que está acontecendo. <laughs> segura aí, segura aí a surpresa. Tudo bom, Jonas? Tudo bem, é, tudo tu falava sobre o Jô Soares, não é 11h30, tá? é 6 e 30 da Jô tarde. Jô Soares, 6h30. 6h30, mas certo. nós temos hoje voleibol handebol, futebol, tem bastante coisa e não vamos perder tempo. Vamos começar falando sobre handebol. Maravilha. Tá? No meu tempo de escola era handebol. Handebol, para mim também. É, mas... Eu odiava jogar handebol. É mesmo? É. é. Até gostava <laughs> de bater aquela bolinha. Mas enfim, depois de jogar a primeira fase do estadual, a equipe hamburguense de handebol quer disputar o Brasileiro. Confira agora a preparação para o Nacional. A Liga Hamburguense de Andebol disputou a primeira fase do campeonato estadual no início do mês. De cinco partidas, conseguiram cinco vitórias. E o próximo passo agora é a disputa da vaga para o brasileiro de clubes. Das nove vagas, oito já foram preenchidas. E no fim do mês, a última vaga vai ser disputada. Para nós é muito importante essa competição a nível nacional. Estamos treinando todos os dias e batalhando por espaço também no Brasil e fora. Para o técnico, o time é forte e empenhado. Cada atleta se dedica ao máximo para ter bons resultados no campeonato e ir muito além disso. Nosso time ele é muito rápido e marca muito forte. Então a gente está tentando evoluir isso a cada treino, né? Cada treino é um desafio novo. As meninas estão bem focadas para essa competição. A atleta Andressa, que foi destaque no estadual, espera trazer da competição, além de medalhas, muita experiência. A expectativa de uh, evoluir, criar mais experiência, não só para mim, também para o time. Para a equipe, um campeonato a nível nacional, somado a um bom desempenho, tem como resultado o reconhecimento. Com o reconhecimento, a gente consegue uh, treinar mais forte, uh, perceber que tem alguém uh, nos olhando, vendo o que a gente trabalha sempre e tentando buscar sempre o melhor. Legal, e é, é boa, é competitiva essa equipe de Novo Hamburgo de handebol. Chico sempre chega bem, disputa, faz um bonito papel no, em nível nacional aí do, do Nebol. Boa sorte para as gurias. É verdade, uma boa sorte. E aqui em Novo Hamburgo a prefeitura, em parceria com o projeto de extensão, o Mundo em Novo Hamburgo da Universidade Fevale. Proporcionou uma tarde diferente para imigrantes e refugiados africanos. Haitianos, senegaleses e marfinenses disputaram uma partida de futebol contra crianças de projetos sociais da cidade. Confira como foi esse encontro. Antes mesmo do aquecimento, teve pose para foto. Agora sim, tudo pronto para começar a partida de futebol. Como se fala aqui no Rio Grande do Sul, está um frio de renguear cusco. Nada que impeça esse pessoal de jogar uma bolinha. Afinal, o que importa mesmo é o clima amistoso entre as equipes e o placar da partida nem importa tanto. Afinal, ninguém vai sair perdendo daqui. Uns mostraram intimidade com a bola, já outros nem tanto. Apesar de idiomas e culturas diferentes, uma única palavra é suficiente para expressar a gratidão dos nossos amigos imigrantes. isso por por meus amigos, obrigada. Obrigada. Olha bacana aí. Esse projeto, hein? Que legal, bacana mesmo. Pro e segundo o Will, que fez a matéria, Chico, o futebol é, não foi dos melhores, digamos <laughs> assim, a qualidade do futebol não foi dos melhores. Mas a intenção realmente foi a melhor. melhor a intenção bater uma bola, até porque se a gente for bater uma bola aqui, não vai ser nada muito diferente disso. Né? É verdade. Vamos marcar vamos esse jogo. por seu convite. Né? Já, <laughs> bem, já. A gente já disputou uma partida de tênis aqui, né, é. cara? Vamos disputar onde um de futebol também, né? Quem Sem sabe, problema. né? Vamos, vamos, trabalhar, vamos trabalhar sobre isso. E essa matéria <laughs> completa, Chico, eu deixo pra ti amanhã, tá? Maravilha, amanhã no TV Fevado vale Notícias a gente confere a matéria completa aí do futebol. É, joga xadrez? Muito mal, mas nem caro, né? É. Aquela coisa. Meu xadrez é equivalente ao meu futebol. Ah, certo. Ah, não, é, o meu nem chegou no xadrez ainda, eu prefiro ficar na Damas ainda, né? Quem sabe tu me ensina no xadrez? Tem a mão? É. É, por aí. Mas teve uma turma que conhece muito bem esse assunto, viu, Chico? Porque no último sábado ocorreu a 20 edição do torneio Aberto de xadrez na cidade de Campo Bom. evento é organizado pela Secretaria de Educação e é considerado o maior do estado em número de participantes. Participaram 490 pessoas, divididas em sete categorias. Crianças, jovens e veteranos disputaram suas partidas no sistema suíço, ou seja, em cinco rodadas e 20 minutos para cada competidor. A atividade, que se estendeu até às 5 horas da tarde, premiou com troféus os primeiros colocados de cada categoria. Maravilizada nova ali jogando, que maravilha, hein? É verdade, parabéns aos vencedores, né? Mas, Chico, falando de futebol agora, vamos dar um pulinho lá no Estádio do Vale? Como? Assim, ó. Olha <laughs> aí, estamos no Estádio do Vale, que maravilha. Estamos no, no Estádio Isso do é Vale. tecnologia. Obrigado, Bianca. É verdade, obrigado. obrigado produção. Tecnologia incrível. é. Agora só vou pedir para te dar um cuidado para não pisar no gramado. Fica aqui nessa não, área. Tô, tô, tô no sintético. Nessa né? área sintética. O pessoal está cuidando do é gramado, nome. viu? Ao é contrário, estou aqui no sintético. Tá, tá ali no sintético? É, é verdade, eu olhei ali. Isso aqui está parecendo um aqui. Eu não sei para onde olhar. Isso, é a tecnologia. A gente tem que se adaptar a essa tecnologia aqui da TV Fer Vale. Mas falando em cuidados com gramática gramático, a nossa equipe teve semana passada, eu estive lá no Estádio do Vale, para falar com o técnico Benhur Pereira e também com o volante uh, Preto, um ídolo da torcida anilada, porque... É... Para falar dessa preparação, dessa estreia, né? A equipe estava motivada, concentrada, mas infelizmente o Novo Hamburgo não resistiu ao começou, J. Malucelli. Começou meio mal, né? Começou meio mal, começou mal, diria para ti. Foi 3 a 0 para <laughs> placar. Totalmente cara. mal. Totalmente mal, foi 3 a 0 pro J. Malucelli, sendo que o J. Malucelli ainda perdeu um pênalti. Poderia ser pior Podia ainda. Podia ser mais. Podia ser mais. Não, não S... pode deixar você abater, né? Porque é um não. campeonato difícil, apesar de ser série D, a gente sempre fala aqui, né? A gente vem falando dos gaúchos aí na, em todas as séries. Todas as, as divisões. Claro. Né? Apesar de ser Série D, é um campeonato muito difícil. O Novo Hamburgo fez um bom campeonato gaúcho. né? Tem que levar isso em conta. Aí, né? a, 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 também a falta de experiência em campeonatos nacionais. Né? Isso aí vai, vai melhorando com o tempo. E, exatamente. Inclusive, como tu comentou, o Chico, o Novo Hamburgo há 11 anos esperava retornar a uma competição nacional de Série D. A J. Maluceli já era um adversário conhecido pela equipe por ter disputado a Copa do Brasil há dois anos atrás. Em que o Novo Hamburgo levou vantagem conseguiu se classificar. Mas, mas é isso, o Novo Hamburgo agora segue. O uh, próximo jogo é no, no, no domingo agora, né, dia 19, a partir das 16 horas, fora de casa, contra o Brusque em Santa Catarina. Sendo que o Brusque, na primeira partida, empatou com o Madureira em 0 a 0 Então, uh, no momento. Hamburgo é, é lanterna desse grupo, mas com esse empate também favoreceu, Hamburgo também poder se, se reabilitar. Cerca de mil torcedores estiveram apoiando na tarde gelada que foi lá no, no Estádio do Vale. Que maravilha, ainda teve um bom público aí, pelo é, visto. é verdade. Agora, vamos falar de coisa boa, porque começou a, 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 uma competição que a FEVALE vai muito bem. É, foi neste sábado. É a esportiva universitária mais importante do estado. A 37a edição dos Jogos Universitários Gaúchos reúne as melhores equipes e atletas do estado. A FEVALE é uma das universidades participantes e está representada por 115 atletas, divididos nas modalidades atletismo, basquete, handebol, futsal, judô, natação e voleibol. A FEVAL sempre vai muito bem nessas competições, né? se destaca bastante. A gente anda falando aí do, dos bons resultados aí no no, no futebol. Se eu não está enganado a gente falando exatamente conquistou a UETA exatamente o Epta no futebol campeã de futebol e tal. Boa sorte para os nossos atletas. Boa sorte e tragam medalhas porque todo ano vem bastante medalhas aqui e com certeza a gente vai estar mostrando no momento do esporte essas medalhas e os vencedores é claro. Bacana. E vamos falar um pouquinho de vôlei. Vamos falar de vôlei. O que, que acontece com a vôlei sul? Exatamente. A notícia não é muito boa. Porque a Volei Sul Paquetá Esportes e Copel Maringá e serão agora, a partir de agora, uma única equipe. A parceria entre os dois times foi selada semana passada pelo combinado. A equipe segue na cidade de Novomburgo até o mês de outubro e disputa o estadual do Rio Grande do Sul, antes da próxima edição da Superliga Masculina 2016-2017. O time passa a treinar e mandar suas partidas em Maringá, no Paraná. O projeto sac realizado com a Sociedade Ginástica de, de Novo Hamburgo, assim como as demais ações do projeto, devem permanecer. É, infelizmente, É uma tipo, pena, né? É uma pena, no Hamburgo... agora fica sem um time de... Mais uma gol. vez, sim, uma, uma, uma cidade tão tradicional no voleibol campeã nacional, né, com, a, com a antiga Frangosul, Uh, o projeto deu deu certo a cidade abraçou durante a semana a nossa produção entrou em contato com a assessoria da Vole Sul, uh, eles uh, nos retornaram que ninguém gostaria de falar nesse momento é um momento meio difícil de é um momento difícil eles, né? exatamente a gente só lamenta isso quanto ao torcedor porque eu acho que teria que realmente falar dar uma palavra claro. porque esse mesmo torcedor apoiou e ajudou a Vole Sul no retorno à elite do voleibol nacional né, com aquele vice-campeonato em 2014. Tomara que uma, alguma empresa aí se pontifique também a, a, a ajudar agora a criar de repente mais um, um time de, de voleibol aqui para Novo Munic como tu falaste. Uma cidade aí tem tradição em vôleibol, né. Tem, tem tradição no, e no Brasil. Tem né? cultura é uma cidade que abraça abraça o voleibol e isso é difícil de encontrar por aqui certo. certo e é isso, a, momento de Esporte de hoje fica por aqui com todas essas informações e vamos ficar atentos à, à semana até a próxima segunda Chico Pereira. Semana que vem vamos falar de Tocha Olímpica, é isso? Isso mesmo, Tocha Olímpica, tocha olímpica uma matéria especial sobre os pontos aqui no Hamburgo que receberão a tocha.